Thank you.
Thank you.
Thank you.
Peter.
sou um pouco antagonista. Eu estava aqui com o Cristo. Eu vou aqui. Ó, Bruno. Já sabe que se você quiser se afirmar, é o dinheiro próprio. Obrigado. Quem quer que se queima, quer se queimar? Primeiro o Sporting. Agora é o Sporting, não é? Hoje é 5 minutos, né? Hoje é que? Hoje é sexta-feira? É. Sexta-feira é 5 minutos. Thank you.
Câmara. Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Passa 3. Thank you.
Thank you.
3
Sim. Thank you.
abraço. Thank you.
Bens. Seja feito a pegar tudo. Thank you.
Thank you.
Quanto?
12 da manhã, dia 19 em Carvalho, só tenho de lá 16. 17. Dia 17? Dia 17. É? É. Dia 17 em Carvalho. Obrigado. Oi. Sabe o que é bom? Não? Depois pode ir comigo. É, depois pode ir comigo. Lessa Zé. Lessa Zé.
Sim. Um. Thank you.
Leuch. Quatro.
Yes.
Joga
Este partido.